todo el mundo sabemos que vamos a morir y asumimos, cuando se establecen relaciones, asumimos una serie de riesgos. Hay una parte buena y es que la persona con la que conviven, si quieren, si se aman, pueden hacer el luto juntos. Y eso es un privilegio, hacer el luto juntos. La persona que va a morir con la persona que se va a quedar. Eu estava agora aqui a recordar-me de uma situação que aconteceu aqui na Fundação há uns meses com um jornalista mexicano que veio cá. Mexicano não, colombiano. E em que ele falava de que algures quando o meu avô esteve lá e em que ele dizia que tinha conversado com o meu avô precisamente sobre a morte. E em que ele, no fundo, de alguma forma disse que teria, quando chegasse a hora, sentir-se indignado. Indignado, por um lado, por já não estar, e indignado por não ter conseguido que o mundo fosse melhor. A morte é uma coisa certa e segura, não é? É talvez a coisa mais certa e mais segura, e talvez a coisa que nos preocupa mais, não é? No fundo, mesmo quando somos ainda jovens e novos e não pensamos nem muito nisso, não é? Em todo caso, ali é uma coisa que está ali, nós vamos morrer, não é? E para o Saramago, essa morte é definitiva. Ou seja, vamos deixar mesmo de existir, como se nunca tivéssemos existido. Es verdad que Saramago era un escritor y una persona que caminaba por entre las grietas del mundo, no por los grandes espacios sólidos del mundo. Y de alguna manera invitaba a pensar fuera de los esquemas en que todas las piezas encajaban. Yo creo que Saramago situó al ser humano en el centro de todo, en el centro de lo negativo y en el centro de la posibilidad también. Se há alguma possibilidade, essa possibilidade está no ser humano. O que me lembro é, por exemplo, em lançamentos de livros, o livro ser o ponto de partida que rapidamente era largado para depois, no próprio dia de lançamento, não é? E todo o discurso ser um discurso de intervenção humana, não é? E cívica. E isso era muito interessante, porque era logo uma marca de alguém que não está apenas, ou nem está essencialmente a falar do livro, né, do seu livro, da sua literatura, está a falar de questões humanas. O Saramago nunca desistiu das pessoas, nunca desistiu da participação cívica, não é, da participação enquanto cidadão. E isso é porque a ideologia dele, demarcada, perfeitamente assumida, é muito isso, é uma honestidade na forma como estava no mundo. Porque ele achava que valia a pena, porque ele tinha, no fundo, essa convicção de que a participação dele e de todas as pessoas de bem haveria de resultar numa situação melhor para todos nós, para o mundo inteiro.
a grande preocupação dele, né? Era de facto a revolta contra o mundo tal qual ele é. Tem um livro que é O Ano da Morte de Ricardo Reis, né? Que é, digamos, a demonstração de que não se pode ser insensível ao espetáculo do mundo, ao contrário do que dizia Ricardo Reis. Ora, isto já está na claraboia. A claraboia é isto mesmo, né? Há um personagem, Abel, que pretende ser insensível, não se comprometer com nada e ser insensível ao espetáculo do mundo. Portanto, isto ainda na juventude de Saramago, ainda Saramago não era nada do que veio a ser depois, e já esta preocupação estava no centro da sua atividade literária. Creio que a melhor definição de José Saramago é que é um humanista. Claro que politicamente tinha uma opção, ideológicamente estaba connotado, tomaba partido, se ascribía una corriente ideológica, pero sobre todo y básicamente lo que era un humanista, era un ilustrado, el hombre era el centro de todas las cosas y la razón el instrumento fundamental. Yo acho que él achava que o homem era capaz de coisas extraordinárias y de coisas muito belas. Mas ele achava, sobretudo, que o homem era capaz de coisas cruéis e horríveis. Aliás, ele costumava dizer que a espécie humana, tal como é, não merece a vida. Não é? Que nós não merecemos a vida, ou o milagre da vida. Porque, de facto, é impressionante como o ser humano é o único animal que, animal mesmo, no sentido, que inventou a tortura. Não é? E não existe coisa mais atroz do que a tortura. Portanto, ele dizia, não é que eu seja um pessimista, não é isso. O mundo é que é péssimo. Eu acreditava nas pessoas tanto quanto se pode acreditar nelas, não é? E sobretudo não acreditava naquilo que distrai as pessoas do que é fundamental, o que as faz confundir, o que as faz errar acerca da sua visão do mundo e do homem, não é? Era sobretudo isso que o Saramago sonhava, ou lutava por um homem liberto dessas concessões, não é? Que o distraem de si próprio, que o diminuem, que o apocam. Lutava contra isso, sobretudo. Nós somos poder. Não estamos em el governo, não temos multinacionais, não dominamos a finança especulativa mundial, não temos nada disso. Que é o que temos então para oponer? Nada mais que a consciência. A consciência dos hechos, a consciência de mim próprio direito, a consciência de que sou um ser humano. Sencillamente un ser humano, y que no quiero ser más que eso. La conciencia de que lo que está en el mundo me pertenece, no en el sentido de propiedad, me pertenece como responsabilidad, me pertenece como derecho a saber, como derecho a intervenir, como derecho a cambiar. Eso se llama la conciencia.
Él decía que él no le interesaba la historia, le interesaba el pasado, porque la historia es una forma de organizar el pasado y se puede organizar de muchas maneras. Entonces, el pasado es como un océano y la humanidad, el tiempo son las olas que van llegando a la costa y la humanidad es la espumita que está siempre sobre las olas y que rompe en la costa y vuelve para atrás y vuelve. Y entonces a él lo que le interesaba contar es lo que pasa ahí, a esa espumita que viene, que llega, que va y quiénes se encuentran allí. No es posible, si no hay un fondo de esperanza en el ser humano, no es posible que un escritor y que una persona con una visión tan negativa del mundo como José Saramago hubiera tenido una posición de tanto compromiso público, de tanta resistencia hasta el final de sus días, si no creyera en la posibilidad de que el ser humano puede mejorar. No se explicaría. Y no se explicaría ese José Saramago del final de sus días que decía que cuanto más viejo, más libre se sentía y más libremente se manifestaba. Debía de haber algún fondo de creencia en la posibilidad de redención del ser humano por sus propios medios. Siempre, en el fondo, es la expresión de un deseo de superación. Que tenemos que ser algo más que el ser vivo, que come, desfeca, duerme, se reproduce y muere. Tenemos que ser algo más. Saramago decía que él escribía para desasosegar, porque desasosegar era una forma de que la gente dijera no, esto no está bien, esto necesita mis manos, necesita mi esfuerzo. Saramago, cuando le preguntaban si creía que la literatura podía cambiar el mundo, se mostraba muy escéptico, era escéptico en todo. Y en esto se mostraba escéptico y también irónico, ¿eh? Y decía que si la literatura hubiera tenido esa capacidad, después de escritores como Shakespeare, como Cervantes o como cualquiera de los grandes escritores, como Dante, el mundo ya estaría muy cambiado. Y él no apreciaba que hubiera cambios en positivo. Por lo tanto, era muy escéptico con respecto a que la literatura pudiera cambiar el mundo, más bien creía que no podía hacerlo, pero sí pensaba que podía tener incidencia individual en algunos seres humanos. Y eso justificaba la tarea del escritor. Que neste mundo complicado em que vivemos, escrever livros não basta. Eles podem tocar as pessoas. Às vezes, certos leitores dizem: eu li o seu livro e a partir daí a minha vida mudou. E embora eu gostasse de acreditar nisto, eu pergunto, dá-me vontade, mas nunca pergunto, de perguntar: mudou como? Explique-me.
E eu sei de antemão que a vida dessa pessoa não mudou. Sei que ela gostaria de mudar a sua vida. O facto dela gostar ou de pensar que poderia mudar a sua vida já é alguma coisa. Mas, em princípio, a vida não muda pelo facto de escrever um livro. Mais do que conselhos do meu avô, eu acho que aprendi que o mundo é um espaço gigantesco. Porque efetivamente, nesses dois verões, foi numa altura que eles estavam, isso foi em 2002 e 2003, foi numa altura que tanto ele como a Pilar tinham uma vida muito, muito ativa, portanto estavam sistematicamente a ser solicitados para inúmeras coisas, e essas experiências e essas histórias que eles me foram contando da América Latina, de Espanha, da Europa, do mundo, da China, enfim, de repente nós ganhamos consciência, eu tinha 30 anos na altura, portanto ganhamos consciência que de facto o mundo é muito grande. E quando isso acontece, saímos um bocadinho da nossa esfera e do nosso umbigo, e os nossos próprios problemas, as nossas próprias dúvidas também se relativizam face a circunstâncias muito mais amplas e muito mais abrangentes. Portanto, eu sinto e guardo do meu avô mais do que essa questão de ele ser um conselheiro, de ser uma pessoa muito experiente, muito inteligente, com um grande conhecimento da vida. Mas via mais num registro de partilha e de contar as histórias, e deu daí eu própria também ir apreendendo aquilo que ele me estava a dizer, obviamente também à minha maneira. Esse contacto do dia-a-dia, que para mim foi, realmente foi um privilégio ter tido essa sorte na vida. Foi importante na construção da minha imagem do mundo e do meu papel enquanto cidadão. Isto é, acho que há um discurso que é muito repetido, e ainda bem que é por parte do Saramago, que é a nossa obrigação, o nosso dever em agir, em agir para tentar mudar este mundo tão injusto que nos rodeia. E, portanto, isso desde que era pequeno, sei lá, que se transformou. Outra coisa totalmente distinta é o que é que o filme influiu em mim enquanto pessoa, não é? E que efetivamente foi uma coisa também bastante transformadora. E num ponto parecido, que é, eu acho que em geral o ser humano, bom, os portugueses talvez ainda mais, têm uma grande tendência a ter pena deles próprios, sabe? Um discurso autocomisarista, dizendo, ai, a minha vida é horrível, tudo é horrível, aquelas coisas assim. E eu acho que há uma coisa que eles dizem que é muito importante, que é imoral nós perdermos tempo chorando e reclamando, dizendo que o mundo é uma merda. Porque se o mundo é uma merda, então é levantar da cadeira, arregaçar as mangas e tentar mudar. Porque o tempo está contando. E por mais que nós, sei lá, sejamos crentes e acreditemos numa vida, pelo menos a vida terrena é essa, está já a contar. E, portanto, a nossa obrigação é não só ser feliz, obviamente, mas tentar transformar o mundo que nos rodeia. E, nesse sentido, eu acho que deixei de ter pena de mim próprio. Me gusta encontrar lo que José Saramago escribió. Y lo que escribió es que en todos los momentos y en todas las circunstancias el amor es posible. En la historia del cerco de Lisboa, en un momento determinado se dice el amor es el final del cerco. Pues yo creo que cuando una persona es capaz de dejarse amar y de amar, efectivamente acaba con muchos preconceptos. Y la mayor parte de las personas que viven rodeadas de preconceptos se están poniendo en evidencia, porque significa que nunca han entrado en otra persona ni han dejado que otra persona entre totalmente en ellas, porque el amor es el final de todos los cercos.
Eu lembro de uma frase dele, falando do seu trabalho, ele dizia alguma coisa do tipo que ele tinha vontade de te bater. Porque você escreveu tão bem aos 35, acho, né? Foi. Na época que ele citou. O Saramago tinha essa parte de ter sido muito generoso. Ele, quando disse essa frase de ter vontade de me bater, foi na altura da entrega do prémio Saramago. E é interessante porque realmente ele tinha, mesmo quando o apreciava, e também no outro capítulo, por exemplo, na sua intervenção política, mas mesmo quando dava um elogio, era tinha uma, as suas palavras tinham uma força invulgar, não é? E ele conseguiu transformar a ideia de uma agressão, de bater em alguém, em qualquer coisa de muito forte, positivamente, não é? Mas ele foi sempre alguém que é exemplar nesse particular, que é alguém que tem um percurso enorme já e está a olhar com uma atenção que não é de cima para baixo, é uma atenção de igual, não é? Generosamente de igual, porque ele tem um percurso que não era comparável com nenhum de nós, como é evidente, mas ele tinha essa atenção a quem está a começar. O Saramago era um homem severo, mas na altura certa, o que ele entendia ser certa, ele tinha uma generosidade profunda. Por isso eu sei que ele foi generoso comigo. E sei porque é que ele considerou o Remorso de Baltasar Serapião um tsunami. Porque o livro tem uma voracidade, há uma urgência na maneira como se conta aquela história, que efetivamente dá para perceber, é uma força mudadora, não é? Subitamente parece que as palavras, elas agridem tudo e constroem tudo e destroem tudo e não deixam nada como era antes. Até antes do prêmio José Saramago, para mim era um grande autor que valorizou a língua e fez ela, de alguma maneira, por conta do Nobel, um pouco mais conhecida, fazer outras línguas conhecer a nossa língua. E com o prêmio José Saramago, aí, então, a coisa ficou um pouco mais próxima, apesar de não ter conhecido ele pessoalmente. Eu fui a primeira a receber o prêmio depois da morte dele. Mas quando eu recebi o prêmio, a primeira coisa que a Pilar disse era: ele deveria estar aqui. O José Saramago nunca precisou de propriamente deixar de usar Portugal como tema para dizer respeito ao mundo inteiro. E isso é muito admirável nele, porque o facto dele retratar de algum modo o seu próprio país nunca lhe retirou a dimensão de universalidade. E porque, no fundo, toda a temática, toda a problemática que ele questionou e que ele propôs, ela corresponde a qualquer cidadão. É talvez a trave mestra daquilo que significa verdadeiramente ser-se gente. For the whole duration of this flight, while continuing to receive inclined pressure vents and the cargo in the manual environment, toilets on the aircraft are situated one in the front and two in the rear of the cabin. Very shortly, we'll pass through the cabin with our in-flight bar service. But for now, it's a chance we'd like to sit back, relax and enjoy this flight with us. Neste meio século, não parece que os governos tenham feito pelos direitos humanos tudo aquilo a que moralmente estavam obrigados. As injustiças multiplicam-se, as desigualdades agravam-se, a ignorância cresce, a miséria alastra. A mesma esquizofrénica humanidade, capaz de enviar instrumentos a um planeta para estudar a composição das suas rochas, assiste indiferente à morte de milhões de pessoas pela fome. Chega-se mais facilmente a Marte do que o nosso próprio semelhante.
cuenta en los cuadernos de Lanzarote que Lanzarote es su Aciñaga recuperada. De repente vuelve otra vez a tener un contacto con lo esencial, con la tierra, con las primeras memorias, y eso ocurre por haber dejado la urbe y de nuevo estar en un ambiente rural, un ambiente distinto al que había, a lo que había sido su vida de madurez. Es decir, que en el fondo es como si Saramago hubiera tenido dos paisajes. Aciñaga, Lanzarote, que siendo diferentes, para él significaban la naturaleza, el contacto con la verdad primera y última, y Lisboa, que es el lugar donde aprende y donde vive la mayor parte de su vida. E ele próprio dizia uma coisa, ele dizia que o pior não é, ele não falava sobre ele, falava sobre os outros autores, não é você ser esquecido enquanto figura, é o seu trabalho ser esquecido. Ele perguntava, quantas pessoas estão neste momento no mundo a ler as Lusíadas? Provavelmente uma, duas, ou sei lá, ou, bom, qualquer clássico. Provavelmente ninguém, não é? Quantas pessoas estão lendo a Odisseia? É uma fração da fração da fração. Então, isso é que possivelmente é triste, é que depois, de repente, você vira um nome, vira só uma palavra. Pronto. Isso é que eu espero que não aconteça. Mas eu acho que não vai acontecer, pelo menos no nosso tempo de vida, no meu e no seu, porque a Pilar aqui está para nos fazer lembrar diariamente que o Saramago existe. Creo que não existe nenhuma garantia contra o olvido. O olvido é tão apabullante, es tan formidable, ¿no? Ha devorado tanta historia en las páginas de la historia que nadie está a salvo, ¿no? Pero me resultaría realmente sorprendente que el hasta ahora único premio Nobel de una lengua fuera olvidado. Me resultaría extraordinario. Yo creo que la obra de Saramago, la obra literaria de Saramago, está garantizada en términos de perdurabilidad hacia el futuro. No creo que la literatura en lengua portuguesa pueda prescindir del año de la muerte de Ricardo Reis. No lo puedo imaginar esto, ¿no? No creo que la lengua portuguesa pueda en algún momento olvidar ensayos sobre la ceguera, porque sería olvidar prácticamente la historia del siglo XX en la literatura, ¿no? José olhava-se a si mesmo como se fosse acompanhando a distância, a lenta ocupação do seu corpo por uma alma que aos poucos estivesse regressando, igual a fios d'água que avançando sinuosos pelos caminhos das regueiras, penetrassem a terra até às mais fundas raízes, transportando a seiva depois pelo interior dos caules e das folhas. E por ver quão trabalhoso era este regresso, olhando a mulher ali adormecida, era verdadeiramente um corpo sem alma, que a alma não está presente no corpo que dorme, ou então não faz sentido que agradecemos todos os dias a Deus por todos os dias nula restituir quando acordamos. E nesta altura uma voz dentro de si perguntou:
O que é que nós sonha o que sonhamos? Porventura os sonhos são as lembranças que a alma tem do corpo, pensou a seguir, e isto era uma resposta. Maria moveu-se, a casa, a alma dela estaria ali por perto, já dentro de casa. Mas no fim não despertou, apenas andaria em afãs de sonho, e tendo soltado um suspiro fundo, entrecortado como um soluço, chegou-se para o marido num movimento sinuoso, porém inconsciente, que jamais ousaria quando acordada. José puxou o lençol grosso e áspero para os ombros e aconchegou melhor o corpo na esteira sem se afastar. Sentiu que o calor da mulher, carregado de odores, como de uma arca fechada onde tivessem secado ervas, e lhe ia penetrando pouco a pouco o tecido da túnica, juntando-se ao calor do seu próprio corpo. Depois, deixando descer devagar as pálpebras, esquecido já de pensamentos, desprendido da alma, abandonou-se ao sono que voltava. Conozco a muchísima gente para quienes José Saramago es exactamente igual que para mí, un autor absolutamente fundamental, fundamental en la historia de la literatura universal, no del siglo XX, no del siglo XXI, de la literatura universal. Y luego soy una activista en el mundo. Vengo de Colombia, he estado en México, en Estados Unidos, y veo a los lectores de Saramago por Europa, por todo el continente americano, lo veo en Brasil. No, los lectores de José Saramago se reproducen. Y me encanta que lo lean en todos los formatos. Cada día hay más peticiones para hacer teatro, cada día hay más peticiones para hacer cine. De los países más lejanos, Irán, Egipto, continuamente están pidiendo Corea. O sea, ¿quién puede decir que Saramago es un bestseller en Corea? ¿Quién lo podría pensar? Pues eso. No. Hay muchísimos lectores porque Saramago dice cosas que nos tocan a todos. Y además Saramago no era un visionario ni un profeta, pero era un hombre que pensaba. Y por lo tanto se adelantó a muchas cosas que están pasando en este momento. Entonces, las personas al leer a Saramago se están encontrando íntimamente, pero también socialmente en esa obra. Saramago faz falta? Por quê? Pô, o Saramago faz muita falta. Não, o Saramago faz muita falta. Não só porque era um homem absolutamente lúcido, porque era um homem de uma grande humanidade e, sobretudo, porque era um homem que nunca teve medo de falar. Não é? E que, mais uma vez repito, ele aproveitou o palco mediático que tinha para ser a voz de todos nós. E, portanto, nesse sentido, eu acho que nós temos que ficar eternamente agradecidos. Porque eu acho que a grande parte da empatia que se gerou com o Saramago foi exatamente isso. Foi ele dizer, ele poder dizer aquilo que nós não podemos dizer. Ontem, na abertura da Fliporto 2013, a Pilar pediu que os leitores pegassem os livros do José Saramago e acariciassem a lombada do livro. Que acariciando aquele livro estaria dando vida a José Saramago.
E os livros, eles têm mesmo, cada vez que ele é aberto, todo o leitor vivifica tudo aquilo, né? E acho que isso não é uma metáfora, é vida mesmo. Se você for pensar que toda o significado de vida e a própria vivência, ela é metabolizada dentro do cérebro, ela está na mente, a leitura, ela realmente ergue de novo aquela vida toda. O que faz a falta principal, acho que tem a ver muito com a possibilidade de abrir uma discussão. O que me parece que o Saramago fazia muito bem era iniciar, através das suas frases, muitas vezes provocatórias, iniciar uma discussão, por exemplo, a discussão da Bíblia, por exemplo. E muitas vezes concordando-se ou não se concordando, nós participávamos numa discussão. Ele faz falta para pôr a boca no trombone, não é? Botar faladura, criticar, obrigar que as coisas não sejam feitas sem questão. Porque ele, sobretudo em Portugal, ele era fundamental para a cada passo, a cada burrada do governo, ele aparecer e dizer: calma, preciso pensar sobre isto. Há uma maneira diferente de se ver este assunto. É preciso dignificar uma determinada classe que está a ser neste momento discriminada por algum motivo. Isso é uma pergunta um bocado difícil de responder. Eu acho que é exatamente o facto de ele não estar. Faz falta a envergadura moral, a defesa ética. Muito humana, e que eu acho que também é muito possível justamente porque ele tirava Deus da justificativa do mundo e como resultado final ou como busca final. O que é que nós queremos fazer do mundo? O que é que nós queremos fazer da vida? Claro que há várias respostas para isto, isso já nós sabemos. Algumas que não podemos aceitar, que eu pessoalmente não posso aceitar. Não posso aceitar que a vida seja, que tenhamos uma vida e tenhamos um lugar onde viver, que é este planeta, para reger essa vida por critérios de lucro, de ganho, de triunfo, de vitória, de esmagamento de que todos aqueles que se nos oponham, não posso de facto aceitar isso. E sendo como sou um escritor, descobri há tempos que há no mundo um grupo de pessoas que sem o saberem estão juntas. Podem mesmo até não se dar bem. Podem até ser inimigos, podem até ter problemas de relação, questões de inveja. Podem até seguir caminhos diferentes, mas no fundo, pertencem àquilo a que eu chamo a tribo da sensibilidade. São aqueles para quem a arte, para quem o ser humano, para quem a criação, para quem a invenção, o sonho, a ilusão, o trabalho, têm um valor muito mais que o valor material que porventura tenha e tem. O que verdadeiramente era valioso na participação dele enquanto
figura pública, é que ele sempre se incomodou, não é? Ele podia estar lá no seu, na sua ilha, curtindo o sucesso e a maravilha e escrevendo, trocando correspondência com alguns dos maiores autores e pessoas mais incríveis do mundo, mas a sua propensão natural, a sua natureza, obrigava a que ele estivesse sempre incomodado com alguma coisa. E aos 70 e muitos, 80 anos, estar incomodado da maneira como ele estava, era estar incomodado connosco, não com ele. Porque a vida dele estava perfeitamente definida e o percurso dele estava protegido. E por isso a intenção dele era proteger-nos a nós. Eu acho que as pessoas permanecem sempre enquanto nós nos lembramos delas, enquanto, seja no caso do meu avô, seja porque releio os livros dele, seja porque sou curadora da fundação, seja porque passo na Oliveira todos os dias e sei que as cinzas estão lá. Portanto, há muitas formas da existência, digamos assim, permanecer. Agora, efetivamente, não há a partilha da vida, não é? Portanto, eu acho que o que eu sinto mais falta é efetivamente a minha vida, neste caso. Isto obviamente que é uma coisa muito egoísta, não é? Mas a minha vida estar a continuar e eu não a poder partilhar com ele como gostaria, e nomeadamente que ele assistisse a coisas que para mim são importantes ou me ajudasse em momentos de alguma incerteza ou de uma tristeza. Portanto, acho que no fundo tem muito a ver com isso, é o facto das pessoas não estarem, não ser possível agarrar no telefone e falar com elas. Efectivamente, echas en falta muchas cosas. Usted se puede imaginar lo que significaba la figura de José Saramago y de Pilar en una isla pequeña como esta. Ellos eran grandes embajadores del mundo. Y en esta isla pequeña, bueno, esta isla pequeña era una gran embajada. Era una gran embajada en la que pasaban muchas personas que compartíamos, que yo tuve la fortuna de compartir. Y se echa en falta, naturalmente, ¿no? Porque estando cerca a José, el mundo estaba siempre vivo. Eu percebo que ele se sente indignado por não ter tornado o mundo melhor, mas eu discordo ligeiramente disso, porque acho que efetivamente através dos livros, através da sua vida, de tudo aquilo que ele deixou escrito, não só nos romances, mas em muitas conferências que ele deu e muitas entrevistas, acho que aos leitores cabe agora continuar esse percurso, no fundo, não é? E todos nós contribuirmos para que efetivamente o mundo seja melhor e que ele fique menos indignado, e nós próprios também.